Fala ferramenteiro, top produto, aqui de novo já deixa o like, compartilhe ou dá uma força, compra com nos um link na descrição. Furadeira parafusadeira, a bateria 12 volts, com maleta 13 acessórios, FP 12, XNKF. A furadeira parafusadeira da NKF é ideal para diversos trabalhos. A FP12X da NKF possui velocidade variável e reversível. Além disso, a furadeira parafusadeira FP12X ainda conta com luz LED para facilitar o trabalho noturno. Características: regulador de torque de 19 posições, mandril de aperto rápido, bateria de 12 volts de longa duração. Informações técnicas: voltagem 12V, amperagem 1300 A. Velocidade variável e reversível, sim. Velocidade de rotação, 0-700 RPM. Mandril, 0,8 mm 10 mm. Torque máximo, 11 mm. Consumo, 5.000 H. Material, PP e metal. Característica do carregador: entrada, 10240 VAC, 50-60 Hz. Saída, 13,5 VDC 220 mA. Itens inclusos: 6 bits para parafusar, 6 brocas para perfuração, um prolongador, bateria de 12 volts, carregador bivolt, maleta plástica,